sejam bem-vindos em mais um Conversa de TV para TV. E hoje temos a participação de mais uma pessoa super especial, como todos que já passaram por aqui. Ela, essa pessoa que vai se apresentar agora para vocês. Quem é a pessoa? Quem você é? Meu nome é Adriana Galhardo Pereira. Eu tenho 32 anos com cara de 23. Todo mundo que me conhece pessoalmente fala isso. E eu sou de Campinas, do interior de São Paulo. E aí, nossa carinha de 23? Hoje eu não vou desligar meu ventilador não, viu? Você vai ouvir um barulho do meu ventilador de qualquer forma, então vamos lá. Gata, conta aí pra mim qual foi a causa da sua deficiência, né? Como foi? Enfim, conta aí um pouco sobre essa parte da sua vida. A causa da minha deficiência foi microftalmia. É uma coisa rara, né? Geralmente você ouve, é retinose pigmentar, glaucoma, diabetes. Microftalmia é uma coisa que quase ninguém conhece. Realmente é micro, né? O olho não desenvolveu, ficou bem pequenininho, com aspecto de ser olho azul. Mas eu acho que é meio impossível, porque o pessoal da minha família tem tudo olho castanho, olho preto, não tem nada a ver, né? E não se sabe exatamente a causa dessa microftalmia, né? Não se sabe por que, que o olho não se desenvolveu. Se foi rubéola que a minha mãe teve quando estava grávida de mim, que ela teve mesmo. Se foi uma infecção no ouvido, que ela também teve, eu não sei se isso tem a ver. Ou se foi, né, descobri recentemente que ela estava tomando anticoncepcional quando eu resolvi nascer. Então, durante um tempo eu pensei que eu era um erro do sistema, né? Um fruto de erro de programação, sabe? Mas aí, por causa de umas coisas que eu acabei descobrindo, eu sei que, independente se para ela foi um erro ou não, se para a família foi ou não foi, eu fui planejada por Deus. É isso que importa para mim agora. Amém. E você é uma dádiva para todos nós que te conhecemos também, porque, gata, você, para mim, eu te admiro pra caramba, você não tem noção. Bom, agora conta para mim aqui um sonho que você tem, uma coisa que você quer muito realizar. Ah, eu tenho tantos sonhos, meu Deus do céu. Eu sou muito sonhadora, muito fantasiosa até hoje, assim. Eu não perdi essa habilidade de sonhar, então, bom, não sei, né? Uns acham que é um defeito, você sonha demais, e outros acham que é uma habilidade. Eu prefiro acreditar que seja uma habilidade, conforme a gente corre atrás dos nossos sonhos, é claro, né? Por exemplo, eu tenho o sonho de morar sozinha, de ter a minha casa, cuidar da minha casa, das minhas coisas, receber amigos na minha casa quando for preciso. E quem sabe até pretendente, né? Algum pretendente, algum doido que surgiu por aí. Mas eu também tenho o sonho de falar de Deus para as pessoas, seja no rádio, seja na televisão, seja na música. Eu faço algumas músicas também para Ele e sobre Ele. E eu tenho o sonho, talvez seja uma utopia, não sei, que todo mundo perceba que o cego não é nem aquele super-herói que tudo faz, tudo acontece, tudo sabe, e nem aquele coitadinho que não devia estar saindo de casa sozinho. O cego é uma pessoa normal, diferente de todo mundo em alguns aspectos, porque todos somos diferentes, mas também igual no termo, no sentido de sermos seres humanos. Então, assim, a gente tem defeito, mas a gente tem qualidade. A gente ri, mas a gente também chora, normalmente. Também tenho esse sonho. E Adri, você precisa me mostrar mais as suas músicas, hein? Preciso conhecer essas músicas. Cara, ela me faz rir muito, você não tem noção. Ela tem umas criatividades assim. Não, não vou contar agora não, porque assim, vocês vão conhecer ao longo dessa entrevista, assim, enfim. Agora vamos para nossa próxima pergunta, aqui para nossa Adriana Galhardo. Agora falando de coisas ruins, qual é o seu maior pesadelo? O que você queria que nunca acontecesse na sua vida? O meu maior pesadelo
vai ser se algum dia eu precisar estudar, trabalhar tanto a ponto de não conseguir conversar com os meus amigos. Eu amo conversar. Ultimamente eu tô sendo mais ouvinte. Às vezes é melhor do que ficar falando, porque a gente tem dois ouvidos e uma boca, né? Então a gente tem que procurar, às vezes, falar um pouquinho menos e ouvir mais. Ouvir também no sentido de prestar atenção, né, gente? Não é só porque tá ouvindo ali. Ai, beleza, eu ouvi. Tá, mas e aí? Você entendeu o que eu falei? Não. Então, assim, eu sei que algum dia, e talvez ainda neste ano, eu tenha que enfrentar a batalha de estudar e trabalhar ao mesmo tempo. Então, conciliar isso daí com vida pessoal, lazer, sono, que eu sou uma pessoa muito assim, eu sinto sono, um sono terrível, às vezes é até complicado. Então, tem que conciliar tudo isso, e por isso eu tenho medo de ser aquela pessoa que, sei lá, demora 20 mil anos para responder uma mensagem no WhatsApp. Às vezes aquela pessoa tá querendo falar com você aí com uma certa urgência, tá precisando de uma resposta, e você fica lá demorando 20 anos para responder porque tá trabalhando, porque tá estudando, porque foi dormir, porque não deu conta da canseira do dia, né? Então eu peço muito a Deus que eu ainda consiga ter bastante disposição para enfrentar tudo isso. Ela me resumiu, né? Eu era meio assim. Agora com esse negócio de pandemia não tá sendo mais. Bom, vem cá. Me conta sobre seu estilo musical predileto. Qual é? Meu estilo musical predileto ultimamente tá sendo justamente música gospel. Música que fala de Deus. Então, tem gospel mais assim agitada. Tem gospel um pouquinho mais lenta. Já vi gospel até em forma de forró. Mas se a letra dessa música tocar meu coração, é essa música que eu vou gostar. Ah, que fofo. Bom, agora conta pra nós aí se você tem uma outra profissão, né? Uma profissão além da música. E qual é? Eu trabalho na Telemon, Engenharia de Telecomunicações. Basicamente é conversar com os clientes de uma certa operadora de telecomunicações, né? Que é a Vivo. Que a Telemon é a terceirizada da Vivo. Então, eu ligo pro cliente e pergunto se o telefone dele tá funcionando, a internet, a TV, o serviço de fibra ótica. E aí, se ele fala que tá, maravilha, né? A gente fica feliz, agradece, passa pro próximo. Agora, se falar que não tá, a gente tem que marcar a visita do técnico, se o cliente prefere recebê-lo de manhã, à tarde. Não é uma coisa assim do outro mundo. Não é tão difícil assim fazer esse trabalho. Só que são várias horas por dia. Das 8 às 6 e 18. E agora sobre a música. Quais são seus planos para música? Ai, música. Eu sempre fui uma pessoa muito musical, tanto no sentido de inventar melodias, quanto no sentido de prestar atenção em músicas, assim. É uma coisa incrível. Eu tô no mercado, olha, essa música eu conheço, aí começa a cantar junto com a música que tá no mercado. Eu ficava muito brava quando eu era criança, que a gente ia lá no Carrefour. Aí tava lá tocando aquele flashback legal, assim. De repente, aquela telefonista começava a falar uns negócios que eu não entendia nada. Eu ficava brava, hein? Você interrompeu a música. E aí, em 2009, eu passei a ser uma dessas pessoas. Eu passei a ser uma dessas telefonistas que ficam interrompendo a música. Mas não no Carrefour, foi na C&A. Então agora eu estou no meu segundo emprego. Mas enfim, eu canto. Não sou lá aquela cantora profissional, assim. Mas eu canto alguma coisa. Algumas pessoas já conhecem um pouquinho do meu trabalho.
Eu invento, como eu invento músicas para Deus também. Claro que é por inspiração divina, porque nada acontece sem que Ele permita, né? Sem que Ele queira. Eu tô com 6 músicas atualmente. Pretendo um dia registrá-las e ver o que acontece. A gata canta muito, pode ter certeza. Então eu quero saber como é esse negócio dela como compositora. Depois eu quero ouvir a gata lá nos bastidores. E em relação ao preconceito, você já sofreu preconceito? Preconceito, meu bem? A gente sofre toda hora. É verdade. O preconceito, ele anda junto com a pessoa com deficiência. Às vezes num grau mais intenso ou menos, mas ele tá ali, ele tá presente. Às vezes até eu tenho que assumir que ele pode começar dentro da família. Às vezes você tem um sonho e a sua própria família não acredita que você vai conseguir porque você não enxerga. Como no caso da pessoa que não escuta, a pessoa que não anda. Não, você não consegue isso não. Vai pensar em outra coisa. Tem aquela batalha, né? Entre você e a pessoa que tá com preconceito com você. Tem casos que a gente acaba vencendo, graças a Deus. Mas tem casos que a pessoa tem a tendência de se anular, a pessoa vai se diminuindo, diminuindo, diminuindo. Ah, é verdade, ele tem razão, eu não consigo. Minha deficiência não permite. Não tem aquela história de minha religião não permite, não, minha deficiência não permite. Ah, meu Deus do céu, aí é complicado. Aí se você não tiver alguém que aparece para dar um suporte emocional, você fica meio abilolado das ideias. E não é só pela deficiência que a gente sofre alguns preconceitos, não, viu? Não é, não. Eu já sofri preconceito por não ter faculdade. Uma certa situação aí da minha vida que, por eu não ser uma pessoa graduada, não quiseram manter contato comigo. Mas estamos aí. É. Bom, então. Fala aí alguma coisa, deixa uma mensagem para as pessoas que, assim como nós, né, sofreram ou estão sofrendo preconceito, né? Deixa uma mensagem para essas pessoas. Bom, para quem sofre preconceito, é bem complicado, né? Mas eu diria assim que não deixe de acreditar que você consegue alguma coisa. Eu conheço gente que queria ser médica, sem enxergar. Tudo bem, nos dias de hoje é mais fácil a gente acreditar que é impossível. Só que vai saber, né? Vai saber se um dia não inventam uma tecnologia e essa pessoa consiga recursos para substituir a visão. Essa pessoa consiga ser médica. A gente nunca sabe. Então, assim, é claro que tem que ter um equilíbrio, né, entre sonhar, fantasiar e tem algumas coisas que a gente é obrigado a deixar pra lá mesmo. Mas aí é pra quem acredita em Deus, né, pedir bastante sabedoria pra Ele, ver se, tentar saber se é isso mesmo que Ele quer. Tanto que esse monte de sonho que eu tenho aqui, até hoje eu não sei se é o que Deus quer pra mim. De repente Ele não quer que eu tenha uma casa e more sozinha. De repente Ele quer que eu me case com alguém e viva com essa pessoa. Mas por enquanto eu não achei a pessoa ainda. Né? Então, por enquanto eu vou continuar sonhando com a minha casa. Então assim, em resumo é isso. Não deixar de acreditar. Saber que o bem sempre vence. Tem hora que você fala, bom, acho que agora já deu, né? Jogo minha toalha, não dou conta.
Larguei a rede. Não, gente. Não vamos largar a rede, não. Gata, conta aí pra mim. Então, o gênero de filme que você mais gosta, um filme que você mais gosta. Quero saber um pouco mais sobre seus gostos. Filme? Antigamente eu gostava de muita comédia. Tudo que me fizesse rir, porque eu acho que às vezes a nossa vida é séria demais. Chega até a irritar algumas vezes, a seriedade das coisas, das pessoas, do que a gente tá passando aqui com esse negócio de quarentena. Que já passou de quarentena faz tempo, né, gente? Venhamos e convenhamos que isso não é mais quarentena. Mas assim, ultimamente eu tô vendo mais assim filmes que me fazem chorar de emoção, de pensar em alguma coisa, de refletir sobre a vida, sobre o que tá acontecendo aqui. Eu vi um filme que chama Mais Que Vencedores, indicação da minha grande amiga Yara. Então, o que acontece? Naquela hora que a Hannah, a protagonista, lê Efésios e percebe que ela não é um erro de sistema, como eu disse lá no começo, que eu pensava que eu era um erro de sistema. Ah, naquela hora eu choro, hein? E esses dias eu vi um também que se chama A Cura. Basicamente é a história de um menino que tinha AIDS. Ninguém gostava dele, aquela coisa toda, né? Aí até que ele conseguiu fazer amizade com uma pessoa, com um vizinho. E esse vizinho, detalhe, a mãe desse cara, do Eric, o menino aidético chama Dexter. E o que aconteceu? A mãe do Eric falava pra ele, sai desse videogame, sai desse quarto, vai fazer amizade, não sei o quê. Então o menino resolveu obedecer, ué, saiu pra fazer amizade. E foi fazer amizade justo com o garoto que tinha AIDS. Você acha que a mãe dele gostou da história? Claro que não. Você vai fazer amizade com esse cara, não sei o que, não sei o que. E aí eu chorei pensando no seguinte. Será que algum dia a humanidade vai deixar de ver as pessoas só com aparência? Porque a gente tem coração, a gente tem emoções, sabe assim? Então é difícil ser... simplesmente, e baseado em coisas que já me aconteceram também, que eu sei que as pessoas julgam muito a aparência, essa história de faculdade, porque você é cega, porque você não se maqueia, porque você não isso, não aquilo, tá, mas e aí? E a essência da gente, onde fica? Meu Deus do céu. Inclusive, Yara, eu vou também assistir esse filme que nós cheio de indicação da Yara e da Adriana. Gente, agora eu quero saber de você, Adriana. Qual o gênero de livro que você mais gosta? Qual o livro predileto seu? Livro? Acho que eu não tenho, assim, um estilo. Depende. Tem hora que eu pego, assim, eu tenho uma biblioteca gigante de coisas. E eu falo, gente, eu vou pegar esse. Aí eu vou lá, leio. Ah, esse é legal. Esse é mais ou menos... Eu já li muito livro de autoajuda, já li um pouquinho de ficção científica. Você fala, nossa, isso daí tem que ter muita criatividade mesmo para esses livros sobre alienígenas. Mas alguns livros também de aventuras, aquela série Aventura no Castelo, Aventura no Barco, Aventura... Na montanha, Aventura no Vale. Eu sei que são 8 livros. Eu não vou lembrar o nome de todos, mas aqueles livrinhos lá tinham uns momentos bem interessantes pra mim também. Mas não tem assim, não tem uma coisa fixa. Assim, ah, eu gosto de romance. De vez em quando eu leio alguns romances também. Só que tem uns que são muito melosos. Aí eu não dou conta, gente. Eu só fico lendo pra saber o final, mas quando é muito meloso, eu demoro um pouco pra gostar da história. O que te faz muito feliz? O que me faz muito feliz é o que está acontecendo comigo agora. Essa entrevista e o detalhe é que não tem ninguém aqui. Então, se de repente der uma louca e eu quiser...
ligar o somzinho e começar a dançar aqui, não tem problema nenhum. Ninguém vai achar que eu sou louca por isso. Eu sou, né? Eu sou aquela pessoa que canta no chuveiro, aquela pessoa que dá uns berros com o celular, aquela pessoa que, sabe, tá lavando louça, liga o gravador e fica falando abobrinha. Até porque falar sozinha é bom demais, né? Às vezes você organiza melhor os seus pensamentos quando você fala sozinho. Mas o que me faz feliz também é algumas tiradas que eu tenho de vez em quando. Que nem quando a pessoa fala assim: ai, eu conheço um casal de cegos que teve dois filhos perfeitos. Aí eu falo assim: nossa, mas estranho, porque até hoje a única pessoa que teve um filho perfeito foi Maria, que teve Jesus, né? Então, sei lá, será que... Aí a pessoa fica meio assim, né? Ah, é verdade, né? Quer dizer, a não ser que seja uma pessoa que não conheça Jesus, né? Aí é meio complicado a pessoa conseguir entender e alcançar o que eu tô falando. O que te deixa indignada, com raiva, com ódio? O que me deixa indignada é justamente o preconceito, né? É uma coisa assim, em pleno século XXI, você tá lá linda e maravilhosa, indo pra, sei lá, fazer compra no centro da cidade. Aí tem que pedir ajuda pra atravessar a rua, fica lá esperando. Aí aparece alguém: ai, mas por que que você anda sozinha? Você não podia estar fazendo isso. Mas por que que eu não posso estar fazendo isso, gente? Eu não tô entendendo. É que assim, eu não vou procurar brigar com a pessoa no meio da rua, porque na rua você não sabe com quem que você tá lidando. Mas eu fico indignada. E aí eu penso assim: meu Deus, ilumina esse povo, põe juízo na cabeça desse povo, porque eu não tô dando conta. Não, gente. Em pleno século XXI não dá. Não dá pra aceitar um negócio desse. Por isso que eu preciso, sei lá, sair por aí divulgando a existência de Deus e divulgando a minha vida como pessoa normal, pelo amor de Deus. O que é que você tem muita saudade? A minha maior saudade atualmente pode parecer uma coisa bem nada a ver, mas é sair de casa. Ai, gente, desde o dia 19 de março eu estou em casa. 5 dias depois do meu aniversário. Então, eu não comemorei meu aniversário. Pretendo fazer alguma loucura neste ano ainda para comemorá-lo, porque eu gosto muito de agradecer a Deus por mais um ano de vida. E não é aquela comemoração, assim, aquela festa de arromba regada a cerveja e não sei mais o que, isso aí eu não gosto. Minha comemoração é geralmente chamar uns 10 amigos para almoçar comigo, só que cada um tem que pagar o seu, porque eu não sou, né, ainda não sou muito rica. Né? E no final tem um bolo que eu encomendo e a gente comemora lá, canta um parabéns, faz uma brincadeira, bate papo e tá tudo certo. Meu tipo de comemoração de aniversário é assim. Aí quem sabe, né, a gente acha a velhinha do número 3 e do número 2, só que a gente põe o 2 na frente do 3 e eu fico um pouco mais nova, só que não. Ah, não sei, eu tô com saudade de sair, sério. Eu sou muito chegada a shopping, aí pra casa dos amigos, das amigas, aí no centro da cidade. No centro eu tô perdendo um pouquinho a paciência pra ficar andando lá, mas o shopping é bem mais interessante. Aí você vai lá, compra aquele pacotão de pipoca, vai ver um filme da hora. Ai, ai. Enfim. Tomara que acabe logo a quarentena pra gente poder fazer isso de novo, né? Drica, deixa uma mensagem pras pessoas que estão te ouvindo. A mensagem que eu posso deixar é a seguinte: tudo passa nessa vida. O pessoal faz até aquela brincadeira, né? Tudo passa, até uva passa. Mas realmente, se você tá feliz, algum dia vai passar. Se você estiver triste, vai passar também. Essa quarentena vai passar também, sabe? Então,
Às vezes tem algumas situações que você fala, nossa, eu não vou conseguir sair daqui nunca. Tá tudo trancado, tá tudo, sei lá. De um lado é mar, de outro lado é rio, de outro lado é o leão querendo me pegar. Enfim, mas você sai. Você vai sair da situação. É não esquecer que Deus cuida da gente. Graças a Deus eu tenho um grande amigo chamado Luiz Lauro. Um abraço para você, Luiz Lauro. Que ele sempre me lembra disso. Que Deus cuida da gente. Porque às vezes na hora da situação você fica trancado ali. Você não consegue enxergar a solução de jeito nenhum. E fala, nossa, perdi. Mas não. A gente tem um Deus maravilhoso. Que às vezes fica em silêncio trabalhando em nossa causa. É isso que eu quero dizer pra vocês. Bom, Drica. Drica é assim como eu chamo ela, tá, gente? Às vezes. Eu gostaria de agradecer muito sua participação aqui conosco nesse vídeo. Você não sabe o quanto eu tô feliz de te ter aqui. Nossa, eu sou muito parecida com ela em muitas coisas. E nessa entrevista eu pude perceber o quanto somos parecidas. Cara, eu não... É sério. E é que a gente se fala muito tempo, sabe? Mas nessa entrevista de hoje, é que eu pude perceber o quanto a gente tem opiniões parecidas, né? Então, tipo... Nossa, eu tô muito feliz. Muito feliz mesmo por te ter aqui. E fiquei muito feliz por você ter se interessado em participar. Tá bom? E eu gostaria que você deixasse aqui os seus agradecimentos para as pessoas que estão te ouvindo. Eu agradeço imensamente a Deus por estar aqui falando com vocês. Agradeço a Maria Carvalho por ter me dado essa oportunidade de ser entrevistada por ela. A gente não se conhece pessoalmente não, mas eu gosto muito, muito de você, você sabe disso. E... mandar um abraço online para todos. Ah, sim, claro, falar em abraço online. A gente não poderia deixar de cantar um pouquinho, né? A musiquinha que eu... uma pequena paródia que eu fiz um tempo desse. Tem gente que já conhece. É bem mais ou menos assim. Me dá um abraço, mas só online, pois é só isto que tem pra hoje na coisa da quarentena. Não chegue perto pra não morrer. Por enquanto é só abraço online, tá, gente? Beijo online, aperto de mão online. E aí, às vezes, dá tempo de fazer uns cursos online também. Fui! Tchauzinho, Adri. Ai, cara, uma graça. Antes da gente ir embora, deixa eu deixar aqui pra vocês uma música dela cantando. Lindíssima, a coisa mais linda do universo, né? E a gente volta com o próximo Conversa de DV pra DV em breve. Deixando aqui meus agradecimentos mais uma vez. Vou deixar aqui abaixo o e-mail pra vocês estarem entrando em contato com a Drica, caso vocês queiram, tá? Quero mandar aquela mensagenzinha. Oi, Drica, eu te vi lá no Conversa de DV pra DV e tudo mais. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilha com os amigos. Se não é inscrito, se inscreve no canal. E deixa um comentário pra Drica aí nos comentários também, tá bom? Que eu tenho certeza que ela vai adorar. E boa quarentena a todos vocês. Seu sonho se perdeu, desistir não é a solução. Pode ser livre se quiser recomeçar do que restou, refazer a vida sem lamentar o que passou. Quando o dia amanhecer.
deixe de sonhar. Deixa a luz de Deus te iluminar. Pode ser livre se quiser. Sentir intensamente o sol, aquecer tua vida por entre os olhos do amor. Vai sentir que é pra valer. Se uma lágrima já não te deixa ver que não chegou o fim, é preciso abrir o coração e ver que Jesus te ama muito a mais do que pedimos e até o que podemos ver. Muito além do que pensamos, Ele faz infinitamente mais. Fazer a vida sem lamentar o que passou. Quando o dia amanhecer, se uma lágrima já não te deixa ver que não chegou o fim, é preciso abrir o coração e ver que Jesus te ama muito mais do que pedimos e até do que podemos ver. Muito além do que pensamos, Ele faz infinitamente. Se uma lágrima já não te deixa ver que não chegou o fim, é preciso abrir o coração e ver que Jesus te ama muito mais do que pedimos e até do que podemos ver. Além do que pensamos, Ele faz infinitamente mais.